Se você tem lareira, acho que é bom você ter isso aqui, ó. Brasa fácil. Olha como é que tá. Olha o que vai acontecer, vamos ver, né? É rapidinho. Você retoma o seu fogo. Porque às vezes a lareira, você sabe como é que é, né? Aquele fogo dá aquela amansada e tal, acaba não ficando tão legal, mas ó, você põe o brasa fácil aqui, ó, rapidinho, ele restaura. Aí. É isso aí, gente. Valeu!